Te damos boas-vindas a mais um vídeo do canal. Se inscreva no canal e deixe seu like e compartilhe. Vamos atingir o mundo através da internet, em busca da salvação das almas. O drama do fim dos tempos, por Padre Emanuel André. Vídeo número 4. O Reverendo Padre Emanuel André é um teólogo, mas sua doutrina é toda orientada para a vida espiritual. Sua alma arde do desejo de comunicar a verdade às almas, de levá-las ao louvor de Deus, de santificá-las a modo de São Bento, que queria fazer de seus monges bons cristãos, quer dizer, discípulos de Jesus Cristo. A leitura destas páginas sobre a Igreja é entusiasmante. Sente-se nela o sopro do Espírito Santo. Algumas dentre elas são mesmo proféticas, quando descrevem a paixão da Igreja. O ano de 1884 foi também o ano da redação por Leão XIII e de seu exorcismo pela intercessão de São Miguel Arcanjo, que anuncia a iniquidade no trono de Pedro. Quarto vídeo: Os Pregadores do Anticristo. Visão de São João. Os livros santos que entram em tantos detalhes sobre o homem do pecado, nos fazem conhecer o misterioso agente de sedução que lhe submeterá à terra. Esse agente, ao mesmo tempo um e múltiplo, é, segundo São Gregório, uma espécie de corpo ensinante que propagará por toda parte as perversas doutrinas da revolução. O anticristo terá seus ajudantes de ordem e seus generais. Possuirá um inumerável exército, mal se ousa tomar ao pé da letra o número que São João nos dá falando de sua cavalaria, Apocalipse 9,16. Mas ele terá, sobretudo, a seu serviço, falsos profetas como ele, iluminados do diabo, doutores de mentiras, inimigo pessoal de Jesus Cristo. Macaqueará o divino mestre, cercando-se de apóstolos ao contrário. Falemos então, segundo São João, desses doutores ímpios que chamaremos pregadores do anticristo. São João, no capítulo 13 de seu Apocalipse, descreve uma visão parecida com a de Daniel. Ele vê surgir do mar um monstro único, reunindo em si mesmo uma horrível síntese de todos os caracteres das quatro bestas vistas pelo profeta. Esse monstro parece o leopardo, tem pés de urso, goela de leão, tem 7 cabeças e 10 chifres. Ele representa o império do anticristo, formado por todas as corrupções da humanidade. Ele representa o próprio anticristo, que é o nó de todo esse conjunto violento de membros incoerentes e díspares. Chega-se a ver o impostor com o cortejo de cristãos apóstatas, muçulmanos fanatizados, judeus iluminados que o seguirá por toda parte. Ora, enquanto São João considerava essa besta, viu uma das cabeças ferida de morte. Depois, a chaga mortal foi curada e toda a terra se maravilhou com a besta. Os intérpretes veem nisso um dos falsos prodígios do anticristo, um de seus principais ajudantes de ordem, ou talvez ele mesmo, aparecerá ferido gravemente. Se acreditará que morreu, quando de repente, por um artifício diabólico, se recuperará cheio de vida. Essa impostura será celebrada por todos os jornais. Muito crédulos nesta ocasião, o entusiasmo irá ao delírio. Então continua São João: os homens adorarão o dragão que deu poder à besta, dizendo: quem é semelhante a ela? E quem poderá pelejar contra ela? Assim, tanto o diabo será adorado como o anticristo, e não será um duplo culto, o primeiro sendo adorado no segundo. São João nos faz assistir, em seguida, a perseguição contra a Igreja, e foi dada à besta uma boca que proferia coisas arrogantes,
e blasfêmias. E foi-lhe dado o poder de fazer guerra durante 42 meses. Esta é a mesma palavra de Daniel e designa o tempo da perdição no seu paradoxismo. 42 meses é justo 3 anos e meio. E abriu a sua boca em blasfêmias contra Deus, para blasfemar o seu nome, o seu tabernáculo e os que habitam no céu. E foi-lhe permitido fazer a guerra aos santos e vencê-los. E foi-lhe dado poder sobre toda tribo, e povo, e língua, e nação. E adoraram-no a todos os habitantes da terra, cujos nomes não estão escritos no livro da vida do Cordeiro, que foi imolado desde o princípio do mundo. Se alguém tem ouvidos, ouça. Aquele que levar para o cativeiro, irá para o cativeiro. Aquele que matar a espada, importa que seja morto a espada. Aqui está a paciência e a fé dos santos. É assim que o apóstolo bem-amado descreve a terrível perseguição. A todas as ameaças se juntam todas as seduções. Disto resultará um fanatismo delirante que lançará o mundo inteiro aos pés da besta, mas todos os assaltos do inferno fracassarão diante da paciência e da fé dos santos. São João nos pinta em seguida o grande agente de sedução que dobrará os espíritos dos homens ao culto da besta. E vi outra besta que subia da terra e que tinha 2 chifres, semelhantes aos de um cordeiro, mas que falava como ladrão. E ela exercia todo o poder da primeira besta na sua presença, e fez que a terra e os habitantes adorassem a primeira besta, cuja ferida mortal tinha sido curada, e operou grandes prodígios, de sorte que até fez descer fogo do céu sobre a terra à vista dos homens, e seduziu os habitantes da terra com os prodígios que lhe foi permitido fazer diante da besta, persuadindo os habitantes da terra que fizessem uma imagem da besta que tinha recebido um golpe de espada e conservou a vida. E foi-lhe concedido animar a imagem da besta, de modo que falasse, e forçara todos os homens, sob pena de morte, a adorar a besta. E fará que todos, pequenos e grandes, ricos e pobres, livres e escravos, tenham um sinal em sua mão direita ou nas frontes, e que ninguém possa comprar ou vender, exceto aquele que tiver o sinal ou o nome da besta, ou o número de seu nome. É aqui que está a sabedoria. Quem tem inteligência, calcule o número da besta, porque é número de homem, e o número dela é 666. Tal é a segunda parte da profecia de São João. São Gregório interpreta essa misteriosa passagem no sentido, como dissemos, de que o anticristo terá seu colégio de pregadores e de apóstolos ao contrário, e esses doutores da mentira serão qualquer coisa, como nossos sábios modernos, misto de mágico ou espírita. Eles terão a aparência do cordeiro, adotarão na aparência as máximas evangélicas de paz, de concórdia, de liberdade, de fraternidade humana, e debaixo dessas aparências propagarão o ateísmo mais desavergonhado. Eles terão a aparência do cordeiro, se apresentarão como agentes de persuasão, respeitosos para com as consciências, e depois farão morrer entre tormentos aqueles que se recusarem a ouvi-los. Seus ouvintes, diz fortemente São Gregório, serão todos réprobos. Sua tática, diz ele ainda, consistirá em proclamar que o gênero humano, durante as épocas de fé, estava mergulhado nas trevas, e saudarão o advento do anticristo como a aparição do dia e o despertar do mundo. Essas pregações serão apoiadas por falsos prodígios, instruídos pelo diabo e por seu agente, a respeito de segredos naturais ainda desconhecidos,
os missionários do Anticristo espantarão e seduzirão as multidões com toda espécie de sortilégios, farão descer fogo do céu e farão falar as imagens do Anticristo que terão erigido. Mas isso não é tudo. Forçarão os homens sobre pena de morte e adorar essas imagens falantes. Obrigarão o homem a levantar sua mão direita ou na testa o número do monstro, e aquele que não tiver esse número não poderá nem comprar nem vender. Aí parece o terrível requinte da suprema perseguição. Aquele que não levar a estampilha do monstro estará por isso mesmo fora da lei, fora da sociedade, passível de morte. Mas não vemos desde o presente se desenhar alguns ensaios dessa tirania? O que são todos esses mestres do ensino sem Deus, senão os precursores do Anticristo? A revolução quer ter seu corpo ensinante, encarregado oficialmente de descristianizar a juventude e de imprimir na testa de todos, pequenos e grandes, pobres e ricos, a estampilha do Deus Estado. O ensino obrigatório e leigo não tem outro fim. Já se prepararam leis para interditar a entrada nas carreiras públicas de quem não tenha recebido a assinatura das escolas do Estado. No dia em que essas leis abomináveis passarem, pode-se pôr luto pela liberdade humana. Entraremos sobre uma tirania sombria, sufocante, infernal. O Anticristo poderá chegar. Esperemos a consciência pública. É ainda bastante cristã e não suportará tal tortura. Também se procura de todas as maneiras possíveis adormecê-la. Além disso, que os fiéis se consolem, todos esses extremos só servirão nos desígnios de Deus, ao brilho da paciência e à fé dos santos. Este foi o quarto vídeo sobre o drama do fim dos tempos, escritos por Padre Emanuel André. Se você se identifica com esse tipo de conteúdo, convido você a acompanhar o quinto vídeo. A paz de Cristo esteja com todos vocês. Salve Maria!